liderança fom, política fom, revisão fom, macbele halo mudança ba povo Timor-Leste nimores. Programa prioridade ba candidato presidente república ho nomor sorteio hito, Milena Pires bang hira eleito ba presidente república e a eleição presidencial tinang riuroron resin rua, riuroron resin hito. Milena Pires ni observação durante tinang ruanur resingona, povo hilinia safe estado, atu defende povo nia Moris Diak, lihusi desenvolvimento iha area oi-oin, mabi realidade nebe iha povo barak se continua susar, ba desenvolvimento liu-liu iha area edukasam, infrastrutura no seluktan. Kandidatu presidente republika ho numer sorteu hitune, hato programa ne bang hira halo dialogo ho juventudi iha bairu pite dili, kuarta feira semana ne. Precisamos semana rua que basic ba povo. E los povo deite a centros municípios. Povo sira nebe mores e áreas remotas. Ba presidente da república beli compreende de dia impacto programa, governo nian ba povo nia mores. Presidente da república beli hamoto ka governo, focos de dia que governo nia programa ba áreas nebe precisa. Hanesan criação postos de trabalho, não é bem importante para eles ba itania jovem sira. Educação com qualidade, diversificação e tenha economia. Questão em Cirne, presidente da República precisa usar mais influência toma que na BIA, no chefe de Estado, a influenciar políticas públicas. Use parte de SELUC, presidente da República e a mais papel ir na BIA importante de Tebes internacional. A tu bolo fila fali fier, use investidores ir a tomar railaram, a tu BIA mais cria postos de trabalho, mas BIA parte ir na BIA fundamental, que ir presidente da República Niaknar e saímos prioridade Bahau. Diálogo na beita precisa entre instituições sira, presidente da república ou instituições de estado, presidente da república ou partidos políticos. Coordenador geral, equipa sucesso, candidato presidente da república, o número sorteio hito, João Bovida, russo juventude Feto Kamane, vota ba candidato presidente Milena Pires, o di halo mudança política e a railaran. Parlamento Nacional. Mas o que está passando? Não é bem, entre ini e sira bem, intelectual. Lá considera ini intelectual. É uma coisa que dia por tamanho é uma imagem, né? E minha caputa que não joga por uma imagem. É uma sira que se ini, e te sirne, e te abertura na escola, e na lima nós, serviço lá. Lá, ali uma sirve agora, sa motor, lá, outro, lá, sa? Baik kampanye membuat ini, baik kampanye membuat ini, kampanye sirah pilar los mas pasalima, salam mas pasalima, nufi, sirahnya mengatakan servis. Fia kalau fia, fia. Aktividad de mini kampanye ne, hetan observasan husi CNE, no observador nasional, ho internasional sirah. Abraham Amaral, Antonio Correa, GMN.